meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. O vídeo de hoje é um vídeo de receita. Meu marido vai fazer uma pizza caseira, que a gente comprou as coisas e ele vai aparecer hoje fazendo. Então vou mostrar pra vocês os ingredientes que a gente vai usar e como que a gente vai fazer. Deixa o seu like quem não deixou ainda, se inscreve quem ainda não foi inscrito e vamos ver o que vai dar aí a receita do marido. Então, pessoal, pra pizza eu peguei tudo aqui do ingrediente que o Júnior pegou na internet e mais os ingredientes e mais da massa. Então, o recheio da massa, né, gente? Fugiu da minha cabeça. A gente vai usar óleo. Confere. Presunto, queijo, ervilha, milho, fermento em pó, que é a pizza de liquidificador, tá? Essa daqui é fermento em pó da Royal, leite, manteiga, calabresa, molho de tomate, azeitona sem caroço, um tomate e farinha de trigo, gente. Eu vou mostrando passo a passo conforme ele for fazendo, tá? Mas os ingredientes base pro recheio vai ser mais ou menos assim. É tipo uma pizza de português e cebola também a gente vai usar. Everybody gives you advice, yeah, on how to live your life, how to live your life. Don't you know that life is full of surprises? You better realize, better realize. Nobody knows what's in your soul and how your heart works. Nobody knows, nobody cares. It's time for you to live your life, yeah. You can do it right now. Oh, you can do it right now. You can do it right now, yeah. You can do it right now. On how to live your life, how to live your life. Don't you know that life is full of surprises? You better realize, better realize. Nobody knows what's in your soul and how your heart works. Nobody knows, nobody cares. It's time for you to live your life, yeah. You can do it right now. Oh, you can do it right now. You can do it right now, yeah. You can do it right now.
Então, meninas, a pizza ficou pronta. A gente deixou mais ou menos uns 10 minutos até tudo derreter. A gente botou recheio pra caraca, quase transborda aqui, ó. Vocês podem ver. Eu vou cortar pra vocês verem como é que ficou, mas aparentemente tá muito boa. Então, pessoal, tá super aprovada, é bem facinho de fazer. Eu tinha filmado o começo, só que minha câmera não gravou. Eu pensei que tava gravando e não gravou. Tá super aprovada. Você gostou, amor? Com certeza. Então tá bom. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!